desafio é esse aí, ó. É o teleférico de Santos. Aquela ali é a ilha dos urubus. Ali que os urubus passam a noite, né? Nunca vi nenhum urubu ali. Eles dizem que é a ilha do urubu, ó. É. O litoral santista aí, uma das maiores praias do Brasil. Praia com jardim. É essa praia aí, é uma das maiores do Brasil. À direita tem umas asa deltas. Os caras vão lá em cima, nós vamos lá em cima pular, ver onde os caras pulam. E aqui é a visão privilegiada. Uma visão privilegiada. Aí tá numa picada, numa floresta agora lascada, meu, ó. Aí, ó, copa das árvores com o teto dos prédios, ó. Decolagem. Só a paz que passa no local, velho. Saindo aqui do teleférico. Acabei de largar lá a base ali, ó. Ficou pra trás. Então é a base ali é São Vicente, ó. A Ilha Pochá. Esse prédio que nós estamos vendo ali, ó. Ilha Pochá. É, o negócio é bem. O bagulho é doido, ó. Essa cadeira tá dançando para um lado e para o outro, meu, vai sair um filme meio esquisito, mas tudo bem. As últimas imagens aqui do alto, que deve ter mais ou menos uns 500 metros de altura no máximo. Acho que não tem 500, deve ter 400 metros de altura. A bagaça agora parou. As pessoas que vieram comigo e não quiseram subir, falou que é por causa do preço, mas eu tenho certeza que foi com medo mesmo, porque dinheiro para poder pagar a entrada tem, ó. São essas duas aqui, ó. Ó. São essas duas aí, ó. Uma chama Ana e a outra é cunhada uma da outra, ó. Casada com o irmão da outra, ó. A outra é a Sandra, ó. Tô dando tchauzinho, ó. Ó, a que tá com a mão no queixo é a Sandra. Tá sentindo calor, ó. Não quiseram vir. Deixar registrado que não quiseram vir. Mas não é porque era o dinheiro, não. É porque acho que é o medo mesmo. Olha que morena linda. Põe o pé pra trás. Já. Direito. Obrigado. Pra lá. Agora já foi. Tá. Thank you.
Mas eu tô aqui, eu filmei o tempo todo, cara. Obrigado, viu? Bom negócio pra vocês aí. Deixa eu ver, ficou lindo, hein? Eita, velho bonito da bexiga, hein? Não pega nem resfriado esse velho. Bom, então encerro o ciclo aqui do teleférico, né? Espero que eu capturei vários filmes. E eu espero algum desses filmes que eu fiz, eu consiga aproveitar algum, né? Saindo do teleférico. Obrigado, viu, menina? Tenha um bom dia. Então é assim, ó, eu saindo do teleférico, eu não demorei, viu? O que eu demorei lá foi só assim, não vou ficar demorando, porque senão o tempo que eu demorei foi no percurso, entendeu? Eu tava falando no filme que vocês subiram, não foi porque dinheiro não. Eu tava falando lá, falei aqui no filme que vocês vão ver. Eu tava falando que vocês não subiram, foi de medo, não foi problema de dinheiro. E ela falou que uma vez quebrou o teleférico, ficaram 2 horas no teleférico esperando o arrumar. Quer coisa melhor? Você ouviu o barulho dos bichos lá? Se ficar 2 horas ali é uma beleza, é ótimo. Mas e os bichos mordendo? Não tem. Tem muita paz, né? É? Tem. Tem o. Eu vou... Aí estão. Loja não. Lá tem um negócio de comida, assim, bebida, né? Ah, bebida acho que tem que ter, né? Então eu vou fechar aqui, porque esse filminho aqui ficou bom. Ai, que bom. Eu fiz vários filmes e eu espero que um desses fique bom.